Vinícius Samba apresenta The Legend of Zelda, A Link to the Past. Fala pessoal, retornando com o detonado de The Legend of Zelda, A Link to the Past. Vamos dar aquela continuidade aqui no... Não é aqui. Deixa eu... Lugar certo. Aqui na vila? Sim, é na... onde era Monsters World. Vamos estar seguindo aí. No episódio anterior, né? Fizemos o segundo castelo. Segundo ou terceiro? Foi o segundo. Eu perdi. Então vamos estar indo pro lugar errado. Vamos estar dando esse segmento aí. Adquirimos uma nova arma. Hookshot. Que vai não ser útil nesse castelinho aqui. Poxa, mas acho que não é obrigatório. Até nas plantas dá pra pegar, né? Que mentira. Mas vamos lá, galera, então. Partiu. Já vamos fazer o seguinte. Vamos pegar esse caminho da esquerda, dar uma explorada. Acredito que não tenha nada. É só me enganar. Olha só, mano. O lugar onde era o Master Sword antes, quando a gente não tinha retirado o Master Sword, era meio tenso. Mas nada se compara a Dark World. É esqueleto e a costela de algum bicho. Que bagulho é esse, rapaz? É tu que rouba meu escudo, né? No episódio anterior quase roubou meu escudo. Como assim? Bom, tem umas caveiras aí. Nossa. Bem sinistrão, né? Esse local. Sai. Sai que ninguém vai tirar minha espadinha. E o boss anterior foi facinho, né? Nesse boss, eu posso usar um cheat, que seria a capa mágica de volta. Mas tentarei não usar, né? Vamos ver se deixa mais emocionante, porque o boss anterior foi... Pelo amor de Deus. É muito fácil. Tá, é isso que tem aqui. Não tem muito o que fazer. Tá, agora vamos. Puxa teu barco, rapaz. Opa. Não me explode não, mano. Vamos aqui. O que que tem aqui? Vamos para a direita. Tentar não perder vida, para não perder um... Castelo. Esse castelo aqui é... A vista é um pouquinho complicado. Ele não é comum que nem os outros. Mas... Não! Só se tu rouba meu escudo, rapaz. No momento que ele rouba e engole... Apesar que ele durou pouco. Mas eu acho... Ah, sim, mano! Tira minha vida, cara. Que beleza. O momento que ele pega e engole era para ele consumir com o item, mas eu não lembro. Eu sei que quando eu joguei esse jogo eu perdi esse escudo aqui, tive que buscar o outro, fazer a fara transformar de novo. A perder de novo! É bem isso. Então tenham cuidado. Bom, esse castelo é meio WTF, tem várias entradas para ele. E tipo, tem essa. Essas aqui são entradas por cima, tem aquela. É uma alta funk, mas vamos começar do início. Vou começar daqui. Todos conectam ao mesmo lugar, né? Só. O único diferencial é que sai em lugares diferentes. Peguei o coração. E aí, Skeletovsk. Esses matos aqui, vamos dizer, é que nem aquelas cortinas lá que tinha no castelo do rei. E o esqueleto é que nem. Eu não sei, cara. Esse esqueleto faz porra nenhuma, acho. Ele tá de boa. Sai. Sai. Oh, e aí, foguinho. Deixa eu pegar umas paradas aqui. Quase. Ó, te liga na... Bem! Isso é muita rapidez. Porra! Para! Calma. Tá apavorado demais. Perdi 3 coração. Nossa. Isso. Fica paralisado. Esse aqui, eu lembro que com a espada normal tinha que dar uns 15 hits, né? E ó,
Ele já aguentou mais que o boss que a gente enfrentou. Ele teve que ser três desses. Beleza. Cortina. Opa. Coração. Cortina. Cortina de mato. Pegar o baú. Ué! Apareceu um buraco. Encontramos a bússola. Antes com o mapa. Como você vê. É tipo. Acho que vários jogos. Super Metroid. Diablo 1, pelo que eu tô lembrando aqui. O mapa vai aparecer só o que você explorou, né? Até a gente pegar o mapa na realidade. Por isso que serve o mapa. Então está no B2 o boss. Não sabemos bem a localização porque não temos um mapa ainda. Beleza. Por baixo dá uma zica. Vamos por cima. Cortina. Cortina de mato. Olha um inimigo novo aí, os zombies. Esse zumbi, ele morre fácil com fogo. E a gente tem o fogo que é o bombos. E aqui o éter é o gelo, né? Que é o terremoto. Eu acho usar o bombos meio apelo, por enquanto. Por enquanto, caralho, vocês estão tirando o coração. Adeus! E é isso aí. E eles sempre dropam mana, então fica tranquilaço. Chave! Sai! Essa mão aqui, ela quer nos pegar não para levar de volta lá para cima, mas para nos largar de volta no início da onde caímos. Então cuidado, que se você perca de tempo se esse bicho nos acertar. Sai! Choque! Pum. É, já avistamos o baú grande, mas não chegamos nem perto da chave mestre. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos. Mapa, beleza? Achamos o mapa. Agora poderemos ver mais ou menos onde está o boss. Não? Ah, o B2 está meio que... não vai aparecer mesmo. Só quando a gente ir pra lá. Estranho, né? Não aparece o mapa. Ah, tá. Não, tô no bando. O mapa do B2 é só aquilo mesmo. Como assim? É, só aquilo. E acabou. Agora o B1 é meio grandinho, olha. Vamos explorar tudo, tá? Deixa eu... ah, não consegui escapar do buraco. Eu não tenho chave. Na parte de cima ali eu tenho que ir depois. Vamos largar fora. E aí, aqui tem um ladrãozinho safado. Então vamos por aqui. Sem choque, cara. Pelo amor de Deus. Ó, mas se nega a morrer. Eu tenho que usar o fogo, né? Sei que eu tô querendo matar eles na raça. Mas não é raça, rapaz. Dá pra empurrar essa estátua? Essa não dá. Não importa quantas vezes você mate a mão, né? Ela volta. Vem cá, estatinha, vem. Fica aqui. Vaza. E não te tira dano a mão, só vai te... no caso aqui a gente vai voltar nessa porta mesmo. Pega, porcaria. Aê, pô. Opa. Sai. Mano, e o mó trampo! Pegar a estátua e levar até lá e ele me pega essa mão, você sabe. Tomando zóia. Jurei que ia pegar de volta. Ô mão, vamos entrar num consenso. Opa, correi demais. Puta que pariu. Pega essa porra. Vem, mão. Aê, pô. Ai, tomando zai todo mundo. Já me irritei já, todo mundo vai morrer. Esse castelo não é muito grande assim, vou deixar ele mais curto. Hein? E eu sei que eu não vou conseguir fazer dois castelos em um vídeo, tá? Mas o próximo é tenso. Tenso naquela. Pegamos a chave mestra. Beleza, é isso que eu queria.
pra abrir aquele baú, delícia! Eu sempre quero saber o que tem no baú, rapaz. Sai, mano. Teremos aqui uma caveirinha com mana. Mana eu já pego com os bichos lá. Eu quero com mana. Bom, vamos voltar lá no baú. E seguindo em frente aqui, a gente vai em direção aonde pode ser o boss. Mas como tem que ter o item para seguir, não vamos conseguir atravessar nada. Sai daqui. Cair aqui, que a gente não caiu ainda. Outra entrada para aquela primeira parte. Como você vê no mapa, ó. Tem aqui a esquerda, tem a direita. O bagulho é louco, hein? Não vai morrer. Ah, ficaram paralisados. O bicho morre com um martelo, porque ele é o filho do Prime Boss, né? Do Dark World. É o filhote. Coração. Ai. Não. Não era isso que eu queria. Vem cá, vem. Não era isso. Como é que eu faço agora? Isso. Tá, deixa eu pegar os de baixo. Isso. Isso. Beleza. Não tem mais coração. Pegar o Lebombita. Não sei se eu aperto aqui, eu não tô lembrado. Não é necessário. Senão vai atrapalhar. Oh, várias. Vinícius, quando você disse que quando tem várias rachaduras não dá pra explodir. É, com a bomba não dá, né? Realmente. Estão certo. Nossa, essa alavanca aqui faz um milagre, explode toda a parede. Rapazinho. Nossa, esse é o problema do gancho. A gente fica imune até ele voltar. A gente fica. Não, como é que se fala? Não é favorável. Putz, me fugiu pra lá. Fica. Não é exposto, mas é tipo exposto até o gancho voltar. Né? Vulnerável até o gancho voltar. Achei a palavra certa. E o que pegaremos? Parece a. Você encontrou a vara de fogo, é. Temos a vara de gelo que pegamos lá de hoje. Agora no Dark hoje, no terceiro castelo, pegamos a vara de fogo. Esta vara comanda o fogo vermelho. Bom, eu ia fazer uma trollagem, mas também tem fogo azul. Tá bom. Vou desculpar! Firehood? Olha o barulhinho, mano. Ó. Da hora, gostei. Beleza. Tá. Vamos. Não. Aê, pô. Deixa eu ver se tem mais algo a fazer. Sempre tem, né? Mas eu não tenho chave pra isso. Faltou chave para isso. Tá, e se não tem a letra? Tá. Então vamos seguir, pois eu volto ali com uma chave. Podia ter pego. Eu vou fazer o seguinte. Não vai ser uma coisa muito legal. E onde eu tô indo? Não sei onde eu tô indo. Atravessa aqui. Papapá. Aqui. Não tinha um. O que tem aqui? Eu não lembro se eu entrei. Tá. Up, né? Às vezes eu esqueço das coisas. Vamos fazer o seguinte, eu devia ter feito de início. Eu já não sei o que eu vou fazer. Se eu pego a chave, daí vai ter outra chave lá que eu lembro. Isso, agora eu tenho fogo, galerinha. Manual. Ó. Não preciso da porra do bombo. Aí eu acho mais da hora. Tá. Seguinte. Falou pra vocês. Tem uma chave aqui. Porém. Eu quero abrir essa porta. Que nos dá mais uma chave pra lembro. Se for verdade. Não, é tanta chave. Eu lembro que parece que me sobrou duas ou uma chave. Primeira vez que eu fiz essa... Essa dungeon, cara. Eu fiquei, what the fuck? Sobrou chave e eu já matei o boss? Que é isso? Meio what the fuck, né? Ali, ó. Vamos dizer que é o castelo principal. Não tem, não se denomina.
se denomina castelo, porque tem esse castelo que é o B1 e o... Quer dizer... Oxe, não dá pra ver o mapa. Esse castelo, na verdade, é o B1 e o B2, né? O B2 é o que cai no chão. Dive meu coração! O que que tem aí? Só inimigo? Tem pra dropar um coração, mano. Beleza, vamos aqui. E... PEM! Saímos aqui. Tá bom. Vai pegar não, filhote. E vamos abrir aqui. Coraçãozinho da Mizaki. Sai, nobileu. Só verificando. Aqui é a parte que não dava pra atravessar. Ele pode pegar depois que ter caído? Caralho. Ó, é a parte que não dava pra atravessar dali de baixo. Puta que pariu, que mão chata. Meu Deus. Toma no zóio, velho. Ó. Uma parte não podíamos atravessar. Agora. Tá liberado aqui, ó. Pá. Fazer o que quiser. E vamos entrar. Espero que tenha uma chave aqui. Espero muito. Puta merda. Não tenho tempo pra vocês. Me trancou! Não! Puta, não mesmo! Não dá pra... É. Não me pega, eu queria ver. Isso não me impedirá de ir lá de novo. E não tinha chave. Que? Essa chave, por isso que sobra a chave dessa dungeon. Aquela chave tu meio que gasta à toa, porque não faz porra nenhuma ali. É só pra... Tu vai ali pra porra nenhuma. Coração. Sai. É. Na verdade, eu tenho que me pegar nisso aqui, ó. Não naquele vaso. Ah, então vamos... Vamos tentar aqui, né? Ah. Sério, aqui não tem nada. Ah. Brincou, né? É, realmente não parece ter nada nessa sala inútil. Eu perdi uma chave. Acho que eu vou me arrepender disso. Tem que pegar mais duas chaves pra voltar lá, hein? Que eu quero ir lá antes de enfrentar o boss. E aqui vamos usar o nosso poder para liberar o castelo. Eu considero o castelo principal porque aqui é uma entrada, né? Mas tem castelo lá atrás também. Vamos ir aqui embaixo primeiro. Aqui não dá pra ir pra direita. Dá? What the fuck? Ah, aqui não dá. Tem caminhos bloqueados aqui. Então você tem que ter esse cuidado. Aí. Pra esquerda. Isso. E agora pra direita. Essa ponte tá pra tudo. Como é que vamos enxergar? Beleza. De novo, vocês saem. Ih, aquele negócio que transforma o coelho, velho. Saem. E as chaves? Eu acho que eu deixei chaves para trás. Essa leve impressão. Tem que ter chaves por aqui, senão eu tô pego. Aê, chave. Beleza. E aí, vamos voltar lá, galerinha. Beleza? Vamos voltar porque a gente seguir em frente. A gente vai.
tomar no sonho. A gente vai acabar no boss. Então vamos voltar. Já que adquirimos a chave. Bora voltar. É... tudo para mostrar todas as salas para vocês, mesmo as inúteis. Mesmo as inúteis. Cadê a parada? Aqui. Eu não lembro o que que tem lá. Eu acho que não é inútil, mas todo caso. Tá, eu tenho que cair, né? Em algum local. Ou entrar, tanto faz. O importante é eu... vamos por aqui mesmo. Apesar de ser o canto mais distante. Não. Não, eu pensei que era mais distante. Opa. O cara vai fazendo a parada toda. Então aqui. A única parte que não exploramos. Fora a parte de cima lá. Que é a continuação para o boss. Beleza. Puta, tinha outra entrada pra cá. Não tinha me ligado nisso. Opa. Olha lá. Perceba. Deixa eu cortar o X. Ó. Nossa, a parte de baixo é a entrada, cara. Como é que eu não vi? Eu perdi isso. Vocês devem estar me chamando de Nuga até umas horas. Sai. Sai, mano. Sai, mão. Sai, mão. Opa, aqui, ó. Outra chave. A gente entra aqui pra gastar uma chave, pra pegar outra chave pra... surubas de chaves. Ah, tá. Entendi. Essa porta está bloqueada. Por aqui. Eu vou mostrar como libera ela. Daí você poupa uma chave. Se a gente poupar, é uma questão que fica. Se a gente poupar uma chave, essa chave não fica para outro castelo. Não fica. Porque cada item é dessa dungeon. Não conta para outras dungeons as chaves. Seguinte. O que eu ia fazer? Acho que dá para ir por aqui. Sim. Vamos descer aqui, ó. Nossa, fudeu. Esse bicho não se empurra, velho. Como assim, velho? E aqui, ó, por aqui. O que que eu não fiz aquela hora? Era só ter vindo pra direita, ó. Liberado o caminho, beleza? Ô, mão. Não, não me pega, não, pra me levar. Eu achei que... por um acaso, eu pensei que ela ia me levar pra... sai. Lá pra cima, mas não. Ela vai nos levar de volta ao local não desejado. Beleza. Vamos para o boss, pelo amor de Deus. Daí você... Eu estou enrolando para ganhar tempo. Porque eu sei que o vídeo vai terminar. Se vocês não querem vídeo tão curto, apesar que o vídeo já tá longo, né? Mas se eu fosse seguir diretão assim, 20 minutos já tinha finalizado com o boss até. Né? De boas aças. Mas, como é detonado, vamos explorar sala por sala, né? Não estamos fazendo speedrun nem nada. Então, simbora. Agora vamos seguir essa ponte da maravilha. Não faz nada. Nossa, e gastamos todas as chaves, né? Que é o certo. E caralho. Muitas estrelas aqui. Opa. Sai, mano. Sai, sai, sai. Só que aqui é o boss. Deixa o boss me enfrentar. É o que ele mais quer. Ah, tá bom. Quase. Acho que é aqui. Coração. Aqui. Vive. Perdi um. Puta merda. Perdi. Não quero. Ai, não era coração, cara. Eu não creio. Achei que era. Eu perdi um coração pra não pegar outro coração. Foda, né? Ai, tomar no site. Preciso de... coração. Ah, para de tirar meu coração, velho. Eu necessito de coração. Surprise, motherfucker! Não! Tava quase chegando, o boss vai fazer isso, mano. Meu Deus do céu! Tá. Eu já sei a mãe. Ah, sabe direitinho a mãe, hein, rapaz. Fuck. Nossa, sei direitinho, hein. Ah, doido. Não, eu fui no errado, né. Sai.
Não, pelo menos peguei uns coração, né? Não sei se vai dar pra matar o boss com isso. Sai daqui. Sai. É esses negócios pra acender, Vinícius. Dá pra acender com lança-chamas? Vocês vão ver logo. Lança-chamas não. Vara de fogo. Ó. Foi. Taca-lhe, taca-lhe. Taca-lhe pau, rapaz. Isso aí. Vou liberar a porta. Vamos entrar. Não, não, não me transforma em coelho, não. Não me transforma. Fela. Opa. Tô gastando mana, não posso ficar gastando tanto. Beleza. Cortinas, vocês escondem algo? Cortinas, cortinas. E a última é que eu vou, né? É! Mas tá meio visível, cara, aqui também. Tem. Ai, tem imune! Fera. Não, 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 peguei um coração agora. Perdi um coração ali, tá bom. Sai! Meu Deus, cara, tô chegando um boss, olha como acontece. Bom, por que eu não te usei? Pariu, viu? Outra chave? Ah, a última. Se tu me pega, vai ficar puto. E gastamos, é tanta chave que a gente pega aqui. Não, pelo amor de Deus, o vídeo vai ficar longo, porra. O bicho. Mais oportunidades para pegar corações. Deixa eu ver. Fadas, quantas eu tenho? Somente uma. Vem cá, bom. Não vou vacilar agora. Fiquei sem mana, galera. Isso não é bom. Ó, a mão já foi afetada lá em cima. Né? Beleza, coração. Para de dar esse barulho, pelo amor de Deus. Puxa. Mas eles me dão mana que eu lembro. Não deve ter usado isso, queria usar o bastão, esqueci que tava. Será que dá fogo ali? Não, não é tão mágico assim. Puta, dropa mana, cara. Será que eles não voltam, não? Preciso de mana, cara. Preciso disso aqui cheio, mano. Fiquei sem mana. Eu não vou poder apelar. Tomar no zaio. Ah, rapaziada. E aí? Vou ficar sem mana, mas. Quatro coração, véio. Isso vai dar uma zica. Tinhas dentro. Ai, meu gente, tá aqui. Esse boss não vai ser fácil. Coração. Não sei nem com que armas, viu? Não tem muito o que escolher. Aí está o nosso boss. Eu não lembro, mas parece que o Firewatch tira mais dano, né? Esse boss, que ele é uma borboletinha, rapaz. Ah, não quer ir com a capa, né? Não quer ir com a capa, né? Ó. Não vou matar esse boss sem a capa. Pelo menos achei que tem mais vida, sei lá. Matei! É que minha espada é muito apelo, não tem como. Sorte que a minha espada é apelo. E mais um coração. Completando agora. 16, como eu sou noob. E recuperando mais um cristal. Cara, esse vídeo não era pra ser longo, velho. Achei que ia ser o vídeo mais curto. Detonado, foi mais longo. Não, foi mais longo. Beleza. Mas concluímos mais um castelo. Isso que é o importante. Mais uma madame. Vim!
Jane! Graças a você, eu pude escapar das garras russas. Obrigado. Você sabe a profecia da grande cataclisma? Ah, então eu vou ter que te contar. Ei, eu escutei isso. Se uma pessoa que tem um coração mau obter o Triforce, o herói é destinado a aparecer. Mas se o mal destruir o herói, nada mais pode salvar o reinado do mal. Unicamente um herdeiro dos cavaleiros da realeza de Hyrule pode tornar-se herói. E veja que você tem isso no sangue. Então você deverá resgatar Zelda sem falhas. Porque os pontinhos são... Sabe que eu morri diversas vezes pros boss até aqui? Por isso? Levaremos o caminho Triforce ao herói! E é isso aí! Mais um castelo, enfim, essa vida. Que castelo! Pô. Não, ah, é brincadeira. Eu vou de bravo ou não, né? Porque eu tenho que ir pro Light World para ir para o próximo castelo. Não, não buguei como. Não, sai ladrãozinho safado. Só eu disse. Não rouba meu escudo, mas não vai roubar nada de mim. E vamos. Qual lugar mais perto? 8. É que nem a gente foi aquela hora. E no próximo episódio vamos seguir para o próximo castelo. Ah, o bastão de fogo não liberou itens para nós pegar. Infelizmente. Opa. Toma na cara. Toma na cara. Tá, tu ficou imune ao poder agora. E? Agora estamos na parte de dentro, na parte de fora é aquele jeito ali. E tem um ladrãozinho safado aqui. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo. E no próximo vamos entrar aqui nisso aqui que parece meio gelo. Vocês não acham meio gelo isso aqui? Então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esqueça de deixar o seu like e seu comentário, que é bastante importante. E no próximo episódio vamos entrar no... quinto castelo, porque o quarto já foi, como o quarto foi depois o primeiro, depois o segundo, o terceiro, agora o quinto e depois vai ter o sexto e o sétimo. Então é isso, se você curtiu, não esqueça de deixar o seu like, cara, é muito importante aí para a série, para o canal e tudo mais, eu já falei essas porra, né? E visite os links na descrição, não assista só os selecionados, você já ajuda com like, comentário, só vendo você já está ajudando o canal, mas... se você quiser participar mais, procura participar mais, não sabe como, tem um grupo aí na descrição, no Facebook, você vai, entra lá, só tem galera boa lá, só tem gente boa, que dá, fala jogos, dá opinião, você põe seus jogos que você gosta lá, dá opinião, então é isso aí, cara, vai lá, participa e também tem votações lá nos próximos detonados do canal, beleza? Então é isso, um abraço a todos e até o próximo vídeo, inteligente, o Zelda Link do Tepeste, um abraço a todos e fui, meu!